Seja bem-vindo nessa casa de caboclo. O que eu tenho é muito pouco aqui nesse fim de estrada. E aí, dona Shirley, como é que tá o molho de mandi aí no acampamento? Que o pouco com Deus é muito e o muito sem Só Deus oferecer é pra quem isso aí? Não repare, minha estrada esburacada, ela é Mano. trilha de boiada. Você lá com a mãe lá, ó. De tropeiro. Lembrada. Ela não gosta de molho. E a escrita lá que você encontrou no supermercado lá, Ah, é a Márcia. A Márcia lá. Márcia Gotardi. Isso aí. Nossa, Forte abraço, Márcia, pra vocês aí. ela sempre comenta em todos os vídeos aí, nossa seguidora fiel aí. Pra você e pra você e pra mãe também. Forte abraço. Para todos os seguidores aí que nos apoiam nessas aventuras aqui, ó. Hoje nós estamos aqui no Rio Itararé.